adorar. De janeiro a janeiro, entreguei a minha vida 100%. Só Ele é o caminho, a verdade e a luz. Meu Deus, se você vem para adorar Ele de janeiro a janeiro, de segunda a segunda, o ano inteiro, eu quero ver se você adorar hoje aqui nessa madrugada. Outubro, novembro, dezembro eu vou pregar. Em casa, na igreja ou em qualquer lugar. No carro, no trabalho.